nas ondas do mar, da saudade do verão. Luz do sol, nas ondas do mar, da vontade de te amar.
Bom dia, galera. Quarta-feira aí, né? Chegando com um sol lindo aí lá fora. Pilates solo, galera. Vamos deixar o nosso corpo mais funcional, né? Vamos tentar deixar ele mais, mais móvel, né? Com a articulação um pouquinho mais solta aí. Fortalecendo também musculatura de membros superiores, membros inferiores. Já falei, já comentei isso na minha aula, que normalmente na parte da manhã a gente tem alguma certa dificuldade de fazer alguns movimentos. Lembrem? Então, de manhã a gente precisa fazer alguma coisinha para liberar essa articulação. O que, professor? Mobilidade articular, que a gente vai trabalhar hoje na aula. Flexibilidade também. E a gente vai trabalhar depois disso tudo, fortalecimento. Tá, galera? Então, a gente vai em ordem progressiva, né? Até chegar na parte principal da aula, que é a parte do fortalecimento. Pilates solo, galera, trabalhar bastante aí, ó. Core, centro de gravidade do corpo, abdômen, ó. Parte da frente, lateral e parte de trás. Parte da frente, ó. Reto abdominal, abdominal supra, infra, transverso, mais interno, né? Abdominais oblíquos. Posterior aí, galera, ó. Paravertebrais, quadrado lombar. Também a gente vai trabalhar. Por quê? Porque a gente precisa ter essa região aqui, ó, toda ela fortalecida. Pra gente não sobrecarregar aqui, ó, vértebras da nossa lombar. A gente vai sentir menos desconforto, menos dor, né? Conforme a gente for fortalecendo e trabalhando um pouquinho dessa mobilidade, né? Galera, então hoje trabalhar bastante aí consciência corporal também. Vamos trazer a mente e o corpo junto, né? Vamos integrar isso aí, né? Pilates solo é isso, né, galera? A gente trabalha aí respiração junto sempre com a movimentação. Em alguns movimentos a gente não trabalha sincronizado a respiração, mas a gente trabalha sempre inspirando pelo nariz e soltando devagar e lentamente o ar pela boca. Tá? Vamos ver quem é que tá aí comigo hoje, na quarta-feira aí. Vamos ver. Deixa eu só puxar aqui, vai pegar bem do início, né? Bom dia, ó, o Kirk já tá pronto aí pro Pilates. Bom dia, Angela. Angela Ruschel. Cristina Soares, bom dia. Cristina também sempre presente aí. Cristina Guerreiro também, sempre presente, né, Cristina? Bora pilatear lá, bora desenferrujar, né? Nosso corpo aí nessa manhã de quarta-feira. Carla Borba, beijo, Carla. Dirce, mais uma aula para alegrar o nosso dia e movimentar o nosso corpo. Perfeito, Dirce. Pilates solo, movimentação. Vamos trabalhar bem essa questão da articulação que fica enrijecida e a musculatura fica encurtada, né? Vamos tentar alongar um pouquinho mais isso daí, né? Vera, bom dia, Vera. Verinha lá de Shangri-La e nós, Dailce. Botou uns solzinhos ali do lado, né, Dailce? Bom dia, Dailce. Emília, bom dia, Emília. Beatriz, bom dia. Galerinha, então, como eu tava explicando para vocês, Pilates solo aí, consciência corporal, bastante respiração junto, tá? Eu vou tentar desmiuçar o máximo que eu puder para tentar fazer com que vocês visualizem melhor e executem melhor o movimento também, né? Esse é o meu principal objetivo, executar perfeitamente o movimento aí para vocês também fazerem em casa, aí na casa de vocês, tá? Eu deixei separado aqui a minha água também, né? Porque hoje tá um pouquinho mais quente essa semana aí, né, galera? Então a gente vai suar um pouquinho mais, vai ter um pouquinho mais de mais vontade de tomar uma água, então já deixa separado aí pra vocês, tá? Vera Azevedo, bom dia, Vera. Galerinha, vamos começar então, devagarinho. Bota uma musiquinha aí, ó, bem tranquila. Não esqueçam, galera, de compartilhar aí no Face de vocês. Eu já compartilhei hoje bem no início, né? Então compartilhe aí para mais pessoas verem também, né? Hoje na parte da manhã é Pilates solo. Quem tem problema de coluna, quem tem problema aí e dor, desconforto, né, que eu digo, vamos trabalhar um pouquinho desse reforço aí muscular para
melhorar essa questão aí da dor e do desconforto e ir diminuindo cada vez mais. Vamos começar então com a nossa mobilidade articular. Bora lá então. A gente vai, ó, afastar um pouquinho uma perna da outra. Isso. Flexiona um pouquinho os dois joelhos, tá? Vamos começar com aquela mobilidade articular esperta lá dos ombros, ó. Então a gente vai trabalhar a respiração também, ó. Inspirando. Abre bem o peitoral, galera, e solta o ar. Inspira e solta o ar. Abre bem o peitoral, olhando sempre à frente, ó. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Vamos fazer o movimento inverso? Bora. Inspira e solta o ar. Inspira, solta o ar. Inspirei, soltei o ar e parei lá na frente. Agora a gente vai com as pernas ainda afastadas e vamos manter as duas pernas estendidas, ó. Estendi as duas pernas e a gente vai fazer o seguinte, ó, galera. Inclinar o tronco pra frente, tá? Eu inclinei o tronco, ó. Vai soltar os braços, relaxa, ó, a cervical também, tá? Solta os braços, vamos liberar um pouquinho essas articulações aí pra gente iniciar a aula bem, né? Aquecido, bem solto também, né? E para no meio, flexiona os dois joelhos, desenrola devagar e lentamente a coluna, última subida cervical à cabeça. Tipo eu, é verdade, né? A gente tá todos juntos, né? Ó, inspira, solta o ar, alterna, inspira e solta o ar. Abre bem o peitoral, galera. Não esquece de abrir o peitoral e não deixar os ombros caírem à frente, tá? Inspira, solta o ar. Isso. Vai alternando. O que a gente trabalha aí, ó? Articulação de joelho, quadril também, tá? A gente tá trabalhando toda a região aí do quadril. E solta o ar. Inspira, solta o ar. Hoje mesmo. Ah, coisa boa, Carla. Hoje me exercitando na rua, nos fundos da casa. Isso aí. E pegando todo esse dia lindo, né? Coisa boa. Parou lá. Estendi as duas pernas, ó. Inclina o tronco pra frente. De novo, pra você. De novo. Só que agora a gente vai deixar as pernas bem estendidas, tá, galera? Deixa estendidas as pernas, ó. E a gente vai trabalhar a questão da mobilidade de membros superiores. Então a gente vai estender as pernas, vai em direção à pontinha dos pés. Relaxa a cervical. Inspira embaixo, ó. Tira um dos braços, olha pra mão lá em direção ao teto, ó. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. E olha pra mão indo lá pro teto, tá, galera? Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Vem parando no meio, flexionando os dois joelhos e desenrola devagar e lentamente a coluna, última a cervical, a cabeça. Pessoal, próximo exercício vai trabalhar bastante, ó, a região de quadril, parte interna de coxa e também vai trabalhar aí a questão da lombar, né? Vai trabalhar bastante a mobilidade agora nesse movimento. O que eu quero que vocês prestem atenção, ó. Afasta um pouquinho uma perna da outra. E joga um pouquinho, ó, pro lado de fora, a pontinha dos pés. Não precisa fazer que nem o sumô, lembra? Só um pouquinho pro lado de fora, a pontinha dos pés, tá, galera? E a gente vai abrir bem o peitoral. E a gente vai, ó, fazer o movimento de agachamento. Afastei ela bem, ó. O que a gente vai cuidar aí, ó, galera? Esse movimento de agachamento, cuida pros, ó, os tornozelos não irem pra dentro, ó. Tá? Fecha um pouquinho mais lá se estiver vindo pra dentro. Fechei, abre bem o peitoral e com os cotovelos, ó, afasta lá, segura. Vou ficar de lado aí pra vocês verem melhor, ó. Senta lá um pouquinho. Pé muito aberto, fecha. Abre bem o peitoral, galera, e ó, cotovelo lá pro lado. Afastei, olhei lá pra frente. Segura. Segura lá um pouquinho. Professor, não consigo. E até o chão que tá fazendo, ó. Então faz o seguinte, ó, segunda opção. Volta um pouquinho, tá? Joga a pontinha dos pés pra lá de fora. Agacha um pouquinho lá. Começa um pouquinho mais agachado e, ó, joga só o cotovelo pro lado. Segura, tá? Então sentir bastante aí, assoalho pélvico e parte interna de coxa, tá? Ó, vou fazer de novo aí. Agachei, joga
cotovelo na parte interna do joelho e o outro também, segura. Aos pouquinhos, ó, vai ampliando esse movimento. Quem não consegue, fica um pouquinho mais lá, segura. Vai estendendo as duas pernas agora. Relaxa um pouquinho, estende as pernas, flexiona os dois joelhos, galera. Se enrola devagar e lentamente a coluna, última a subir a cervical, a cabeça. Vamos subir lá para a cervical agora? Vem comigo, ó. Soltando a cervical, inspirando. Olha para o lado, solta o ar. Inspira. Olha para o lado, solta o ar, galera. Vamos trabalhar bastante aí essa mobilidade no início da aula para a gente conseguir fazer e executar os movimentos melhor aí. Um pouquinho mais, né? E parei. Vamos trabalhar o equilíbrio agora junto? Ó, escolhe uma das duas pernas, abre bem o peitoral. Beleza? Abre bem o peitoral, ó, galera. A gente vai inspirar, joga o joelho pro lado de fora, solta o ar. O que a gente vai cuidar? Ativa o abdômen, tá? Pode ativar glúteo também. Abdômen, glúteo, abre bem o peitoral, fecha lá as escápulas, que são esses dois ossinhos que a gente tem aqui, ó, nas costas. A gente chama normalmente dessa região aqui, ó, de cintura escapular. Beleza? Abre bem o peitoral. Ô, Samuel, bora lá. Mão, ó, lá na cintura. Abre bem o peitoral. E a gente vai, ó, inspirar, eleva o joelho, ó. O joelho tem que estar na linha do quadril, tá, galera? Inspirei, joga o joelho pro lado de fora, solta o ar. Não encosta o pé no chão, galera. Olha no ponto fixo. Inspira, solta o ar. Mais uma vez. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Trabalhando bem a mobilidade do quadril aí, galera. Bora lá, Samuel. Bora movimentar aí essa quarta-feira, né? Ensolarada aí. Sol brilhando aí pra nós. Bora tirar a ferrugem do corpo, né? Troca lá a perna. Ó, abre bem o peitoral, ativa o abdômen. Ativei o abdômen. Inspira, solta o ar. Olhando sempre à frente, galera. Inspira, solta o ar. Professor, posso encostar o pé no chão? Não. E essa perna que a gente tá movimentando. Equilíbrio, galera. Pode segurar numa cadeira, não tem problema, tá? Olha no ponto fixo, inspira, solta o ar, só mais uma, bora. Inspira, solta o ar, retorna lá, solta um pouquinho as pernas, panturrilha agora. Entrelaça os dedos lá na frente, tá? O que a gente vai fazer, ó? Calcanhar e pontinha do pé. A gente entrelaça os dedos, ó, palma da mão lá pra baixo, inspira, ficou lá na pontinha do pé, galera, ó. Solta o ar. Lá em cima, estende bem os braços, desce, inspira, pontinha do pé, estende os braços, solta o ar. Inspira, estende os braços, solta o ar. Três. Inspira, estende os braços, solta o ar. Quatro. Inspira, solta o ar. 5. Inspira, solta o ar. 6. Inspira, solta o ar. 7. Olha no ponto fixo. Soltei o ar. 8. E a última. Inspira, solta o ar. 9, galera. Solta os braços, relaxa um pouquinho lá. A gente vai trabalhar ainda na panturrilha, ó. Agora a gente vai ficar na isometria da panturrilha. Ó, fiquei na pontinha do pé. Isométrico. Equilibra primeiro. Ó, o professor já tá tentando se equilibrar, né? Fiquei lá na pontinha dos pés. Beleza? Ó, abre bem o peitoral. Ativei o abdômen. Ativa glúteo também, tá? Ativei glúteo. Braços do lado do corpo. Beleza? E a gente vai fazer o seguinte agora. Inspira. Vai lá para trás, ó. Solta o ar. 1. Inspira. Solta o ar. 2. Inspira.
Solta o ar. 3. Inspira. Solta o ar. 4. Inspira. Solta o ar. 5. Vamos fazer o movimento inverso. Bora. Inspira. Solta o ar. 1. Inspira. Solta o ar. 2. Inspira. Solta o ar. 3. Inspira. Solta o ar. 4. E a última, galera. Inspira. Soltei o ar. 5. Relaxa lá um pouquinho. Pode colocar os calcanhares no solo. A gente trabalha bastante panturrilha nesse, né? Isométrico. Antes a gente estava trabalhando, movimentando ela, né? Partindo desse movimento, a gente vai manter a nossa postura ereta em pé. Beleza? E agora a gente vai trabalhar um pouquinho de equilíbrio junto com o reforço muscular. Beleza? Ó. Pontinha dos pés. Agora sumô. É verdade, Cristina Soares. Ó. Baita dica aí que ela falou. E é exatamente isso. Ó. Quem fizer essas aulas regularmente não vai caminhar arrastando os pés. É verdade, com mais idade. Por quê, galera? Porque a gente está trabalhando bem essa questão do fortalecimento de calcanhar, ó, e pontinha do pé. Aí a gente trabalha dois tipos de musculaturas, né, que são envolvidas, ó. Calcanhar, ó, quando eu trago a pontinha do pé para frente, ó, tibial anterior. A gente não trabalha muito essa musculatura e essa região aqui, né? Então a gente trabalha mais panturrilha, né? Mas quando a gente trabalha, ó, calcanhar e pontinha do pé, a gente aciona tibial, ó, e panturrilha. Isso que a Cristina falou, perfeito, porque a gente tem a musculatura da panturrilha mais forte, né? Do que o tibial anterior, que é só um filetezinho na frente aqui da perna. E a gente não trabalha ainda, né? Então, o que acontece? Quando a musculatura da panturrilha tá mais forte, a gente começa a arrastar os pés e, ó, começa a tropeçar. Porque a musculatura da frente não está sustentando, não está dando suporte para levantar a pontinha do pé e fazer a caminhada. Beleza? Vamos continuar lá agora, então? Valeu, Cristina! Show de bola! Ó, pontinha do pé para o lado de fora. Abre bem o peitoral, tá? Fecha as escápulas. Faz o agachamento sumô e fica na isometria, galera. Isométrico. Beleza, ó. Fiquei na isometria, agora quero ver o professor ficar, né? Segurar lá e sorrir ainda, né? Ó, fiquei. Abre bem o peitoral e ativa, ó, o abdômen. Olhando sempre à frente. Cuida pra não inclinar o tronco, ó. Lá na frente, tá? Não é beijando o chão. É beijando a parede, né? Na frente, tá? Segura. Desse movimento a gente vai fazer panturrilha. Uma perna de cada vez. Beleza? Bora lá então. Agachamento isométrico. Panturrilha, ó. Inspira, solta o ar. Troca a perna, galera. Inspira, solta o ar. De novo. Inspira, solta o ar. Troca a perna. Inspira, solta o ar. Olhando sempre à frente, ativa o abdômen. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. 4 agora. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. 5. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar e sobe, solta um pouquinho as pernas. Eu vou ligar o ar aqui da sala que tá esquentando, né, galera? O corpinho já tá começando a dar sinal aí de cansaço. Vou tomar um pouquinho de água. Essa aula fazendo bem pro corpo e pra alma. As músicas dando uma paz. Verdade, né, Dayuce? Musiquinha aí bem propícia, né? Pro Pilates. Galera, ó. Próximo exercício em pé. A gente vai trabalhar o corpo como um todo agora, ó. Integrar todo o corpo. A gente não vai trabalhar isolado, tá? Olha e depois a gente faz junto, tá? Galera, então, o que a gente vai fazer? A gente vai inspirar. Vai lá pro solo, solta o ar. Caminha lá na frente. Inspira, eleva, solta o ar. Inspira,
pontinha do pé, calcanhar, solta o ar, inspira, solta o ar. Pegaram o movimento? Vou fazer mais uma vez, tá? Inspira, desce, solta o ar. Inspira, desce, solta o ar. Inspira, eleva, ó, perna e braço, solta o ar. Eleva os braços, inspira, vai caminhando para trás, inspirando, flexionei os joelhos, soltei o ar. Bora comigo então, vamos fazer de 5 a 8 movimentos. Vamos lá, vamos fazer 8 então. Eu escutei aqui alguma coisa aí de vocês. 8, professor, vamos fazer 8. Abre bem o peitoral, ativa o abdômen. Inspira, solta o ar. Inspira, desce, soltei o ar. Inspira, eleva a perna, braço, solta o ar. Sobe. Inspira, vem inspirando, flexionando os joelhos, soltando o ar. Uma. Vamos na segunda. Inspira, alonga a posterior, solta o ar. Inspira, desce, solta o ar. Ativa o abdômen, tá, galera? Inspira, solta o ar. Sobe. Inspira. Flexiona os joelhos, solta o ar. Dois. Bora de novo. Inspira. Vai lá pro solo. Solta o ar. Inspira. Vem inspirando. Desci, soltei o ar. Eleva pernas e braços, inspira, solta o ar, sobe, inspira, vem vindo, flexiona os joelhos e desenrola, soltando o ar. Terceira, vamos para a quarta, inspira, desce, solta o ar, vem inspirando, bora, bora, desce, solta o ar, inspira, solta o ar. Inspira. Vem inspirando, flexiona os joelhos, solta o ar. Quatro, galera. Quinta. Inspira. Solta o ar. Vem pra frente. Inspira. Ativa o abdômen. Controla a descida. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Sobe. Inspira, flexiona os joelhos, solta o ar. Quinta, vamos para a sexta. Inspira, solta o ar. E para frente. Inspira, desce. Solta o ar. Eleva braços e pernas. Inspira, solta o ar. Sobe. Inspira, vem caminhando para trás, inspirando. Flexiona os joelhos, solta o ar. Sexta, só mais duas. Inspira, desce, solta o ar. Inspira, encaminhando para frente, desce, solta o ar. Eleva pernas e braços, inspira, solta o ar. Sobe, inspira, caminha para trás. Flexiona os joelhos, solta o ar. E a última, inspira, solta o ar, inspira, solta o ar, ativa o abdômen, eleva pernas e braços, inspira, solta o ar, sobe, inspira, vai para trás, inspirando, flexionando os joelhos, soltando o ar, galera, subir, cruzes. Vocês notaram que o corpo inteiro, a gente exigiu o corpo inteiro agora, membros superiores e membros inferiores. A gente ativou agora o corpo, integrou ele todo, né? Por quê, professor? Porque a gente estava ativando o abdômen, estava trabalhando flexibilidade de posterior de coxa e trabalhando a mobilidade geral. No momento que a gente ia para frente, a gente estava segurando o abdômen,
Gostou, Emília? É, e é um desafio também, né, galera? Porque a gente vai se desafiando e à medida que a gente for fazendo, vocês vão notando, eu fiz 8 movimentos. Depois do quarto, quinto movimento, vai ver, vocês vão percebendo que a flexibilidade do corpo já não é igual à primeira. Tá morrendo, Kiki? Já não é igual à primeira repetição que vocês fizeram. A amplitude é muito maior porque a gente está trabalhando isso, ativando, né, o corpo novamente. Vamos ativar isso aí, vamos ativar essa máquina, né, que a gente tem. É, próximo exercício, vamos ativar mais aí. Pra tirar o couro, né, cara? Ó, vamos ficar um pouquinho, ó, de quatro apoios lá no solo. E agora a gente vai fazer o seguinte, ó, galera, ó, presta atenção. Primeiro só observa, tá? Combinado? Vou fazer dois movimentos pra vocês pegarem. A primeira é com uma forma de explicar e a segunda é uma execução pra vocês detalharem melhor aí, tá? Ó, braços estendidos na largura dos ombros, beleza? Tá? Palma da mão bem espalmada lá no solo, tá? Eu boto mais pra frente ou mais pra trás, pessoal? Deixa bem na linha do ombro, ó, a mão, tá? Deixa bem na linha do ombro. Quem tiver desconforto no punho, pega uma almofadinha, ó, bota lá junto. Tá mais fofinho, tá? E agora, professor, ó, pernas estendidas, tá? Pernas estendidas, ativa, ó. O que, que eu quero que vocês façam? Ativar abdômen e ativar glúteo, tá? Ativa abdômen, ativa glúteo, tá? Ativei abdômen, ativei glúteo. Contrai lá e a gente vai, ó, pisar na lateral aí do lado de fora da mão. Pisei. Pegaram, ó? Pisei. Não é com a pontinha do pé, galera. O pé inteiro, tá? E a gente vai, ó, tirar um dos braços, vai lá pro teto. Volta, volta a perna lá pra trás, troca a perna, pisei com o pé todo lá no solo, lá em cima, fiquei e voltei. Galera, respiração agora, ó. Vou fazer vez pra vocês pegarem bem, tá? Questão de posicionamento, vocês pegaram na primeira e agora a respiração, tá? Eu vou fazer sem colchonete para vocês verem melhor também, tá? Ó, ativa abdômen, ativa glúteo. Inspira, pisa, tira o braço, ó, solta o ar, olha pra mão, volta. Inspira, solta o ar, pisa com a outra perna, inspira, tira o braço. Solta o ar, inspira, volta com a perna, solta o ar. Beleza, galera? Vamos fazer junto agora? De 5 a 8 movimentos, tá? O que vocês acham? Bora, então? Trabalhando a funcionalidade do corpo de vocês, que legal, né? Vamos botar esse corpo aí a trabalhar, vamos voltar a fazer os movimentos que a gente fazia antes. Mobilidade, né, gente? Se tá encurtado, é agora é o momento. Ativa abdômen, ativa glúteo, tá? Inspira, pisa. Estende o braço, solta o ar. Ó, inspira, solta o ar. Pisa, inspira, com a outra perna. Solta o ar. Inspira, solta o ar. Dois, inspira, solta o ar. Ó, inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Ativa abdômen. Inspira, solta o ar. Ativa glúteo. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Vamos para quarto. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Desafiando vocês aí, hein, galera? Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Quinta, inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Inspira,
Solta o ar. Não esquece de ativar abdômen. Ativa glúteo. Solta o ar. Inspira. Sexta. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Sétima, galera. Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Troca a perna. Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Joelhos no solo. Senta nos calcanhares. Estende os braços. Galera, a gente fez 7 movimentos aí, tá? Era de 5 a 8 mesmo, né? Então tá beleza. Tá dentro do nosso objetivo, né? Solta os braços lá na frente. Relaxa a cervical. Retorna. Vou ficar um pouquinho em pé lá. Só. Une a palma da mão uma com a outra. Solta um pouquinho, ó. As mãos. Ó, Daílson, bora, bora. Vê se dá esse. É. Vai sim, Daílson. E vai aos pouquinhos, né? Que nem eu tava falando ontem. Professor faz a contagem de 15. Necessariamente vocês não precisam ir acompanhando as 15 contagens, né? Pode ser até 12, não tem problema. Hoje eu tô fazendo até 8. 5 a 8, né? Ter 5, perfeito. Importa a execução de vocês estarem, ó. Perfeita, né? Começou a perder qualidade de movimento. Vamos parar para não lesionar alguma coisa que a gente tá nem utilizando aí no movimento, né? A gente para um pouquinho lá. Retorna, abre e fecha, ó. As duas palmas da mão. Eu chamo isso de energia, né? Ó, energia para vocês. Sol aqui, ó, brilhando dentro da sala. E parou, galera. Vamos pro solo agora? Agora a gente vai sentar, tá? Vamos pegar lá o colchonete, vou pegar aqui o meu, né? E aí vocês peguem aí o tapete aí de vocês. Galera, sentados aí no solo, tá? Primeira coisa que a gente vai fazer, ó. Vamos trabalhar um pouquinho aí da mobilidade aí do quadril. O que vocês acham? Esse aí, se a gente for escorregando pra frente, não tem problema, tá, galera? A gente volta, para, volta um pouquinho pra trás, tá? Inicialmente, ó, as posições dos pés vão ficar no solo. E a gente vai abrir o peitoral. E aí a gente vai inspirar. Ó, joga lá pro lado. E vai com os dois braços. Solta o ar. Volta. Inspira, troca o lado. E solta o ar. Tem os braços. Volta. Inspira. Solta o ar. Pegaram o movimento? Ó, pode adicionar as palmas da mão lá atrás pra ficar mais... Ficar até melhor aí pra vocês fazerem movimento, tá? Então é o seguinte, ó. Pés no solo. A gente vai abrir o peitoral, ó, galera. Abre o peitoral. Tá? Bora lá, então. Inspira. Deixa cair do lado. Quais tem os braços. Volta. Inspira. Ó, lá pro lado. Solta o ar. Dois. Inspira. Vai lá pro lado, ó. Solta o ar. Inspira. Vai lá pro outro lado. Solta o ar. Três, galera. Inspira. Abre bem peitoral. Solta o ar. Três. Inspira. Solta o ar. Quatro, galera. Inspira. Solta o ar. Quatro. Inspira. Solta o ar. Quatro. E a última lá. Vamos fazer cinco desses. Inspira. Solta o ar. Cinco. Inspira. Solta o ar. E estende os braços. Cinco. Voltei lá no meio. Sentei. Próximo exercício agora. Vamos começar a trabalhar aí
do equilíbrio e ativar aí mais o nosso abdômen, tá? Então, primeiro a gente vai fazer uma meia cambalhota, tá? Então a gente vai deixar os dois pés lá no solo, apoiar as mãos lá na frente da perna ou nos joelhos, beleza? Então, ó, a gente vai fazer o seguinte, ó, a gente vai embalar lá pra trás. Quando subir, abre o peitoral, solta o ar e não encosta os pés mais no solo. Combinado aí? Bora lá! Abre bem o peitoral lá então. Inspira. Desceu, subiu. Solta o ar, abre o peitoral, equilíbrio. Desce. Inspira. Solta o ar. Olha bem lá pra frente. 3. Inspira. Solta o ar, galera. 4. Inspira. Solta o ar. 5. Inspira. Solta o ar. 6. Ó, o professor encostou o pé no chão. Inspira. Solta o ar. 7. Mais uma. Inspira. Solta o ar. 8. Pique lá um pouquinho. Senta lá um pouquinho sobre os iscos. Ajeita aí. Quem tiver desconforto aí na lombar, na sacra aí, né? Daí se tu tem, pode colocar uma almofadinha aí embaixo, tá? Ajeita lá. Segura. Agora a gente vai fazer o seguinte, ó, galera. Vamos estender as duas pernas. Ó, pode posicionar as mãos, ó, atrás lá das coxas. Estendi, abre o peitoral, que olhando lá pros pés e pé de bailarina. Segura. Inspirando sempre pelo nariz, soltando devagar, lentamente, ó, pela boca. Segura, galera. Olha lá pra pontinha do pé, ó. Fecha as escápulas, abre o peitoral. Inspirando sempre pelo nariz, soltando devagar, lentamente, ó, pela boca. Segura mais 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Aí, abraça as duas pernas. Segura, mantém. Galera, aproveitando aí que a gente tá deitado de barriga pra cima, vamos começar a trabalhar abdominal. Vamos lá, então. Primeira coisa que a gente vai fazer é deixar as duas pernas lá ao teto, tá? Deixa os braços lá do lado do corpo, pernas estendidas, tá? Ativa lá a coxa, ativa quadríceps, relaxa a cervical, beleza? Vamos trabalhar um pouquinho na isometria do abdominal infra, ó. Segura lá, mantém. Segura. Segura. Quem tiver com dificuldade de descer, ó, sobe um pouquinho mais. Segura. Quem sentir desconforto na lombar, apoia entre o glúteo e a lombar. Segura. Relaxa os ombros. Mais um pouquinho. Segura. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3, 2, aí galera, deixa as pernas caírem no solo, tira lá as mãos do glúteo, da lombar, cruza, ó galera, uma perna em cima da outra, nessa mesma posição em que a gente tá deitado, a gente vai levar o quadril com a perna cruzada, ó, inspira embaixo, subiu, solta o ar, contrai glúteo, desce, beleza? Aí a gente trabalha, ó, períneo, que é o assoalho pélvico, né? Trabalha glúteo, lombar e posterior da perna que tá ali no solo, tá? Sustentando aí nosso peso. Abre o peitoral lá então, prepara lá, inspira, subiu, soltei lá. Desce, inspirando, sobe, solta o ar, contrai glúteo, inspira, sobe, solta o ar. Glúteo. Sobe. Solta o ar. 3. Relaxa os ombros. Inspira lá embaixo. Glúteo. 4. 10. Inspira. Sobe. Solta o ar. 5. Bora. Inspira. Solta o ar lá em cima. Ó. Contrai glúteo, galera. 6. Inspira. Solta o ar. 7.
Inspira, solta o ar. 8, retorna lá, troca a perna, troca o lado, cruza a outra perna. Cruzei a outra perna, beleza? Abre bem o peitoral, braços do lado do corpo, tá, galera? Inspira lá embaixo, eleva o quadril, contrai glúteo, ó, e solta o ar. Desce. Inspira, eleva o quadril, contrai glúteo. 2, solta o ar. Inspira, contrai abdômen também, tá, galera? Subiu, solta o ar. 3. Inspira, sobe, solta o ar. 4. Desce. Inspira, sobe, solta o ar. 5. Desce. Inspira, solta o ar. 6. Contrai glúteo. 10. Inspira, solta o ar. 7. E a última lá, galera. Inspirei. Soltei o ar. 8. Desci. Galera, une uma sala do pé com a outra. Segura lá nos pés, lá no tornozelo. Quem não conseguir, pode pegar lá na perna. Relaxa os ombros e segura. Galera, tudo tranquilo aí? Tudo certo? Tá trabalhando aí na posição de barriga para cima. Decúbito dorsal. Aí, né? Retorna lá. Vamos de lado agora. O que é que vocês acham? Vamos deitar de lado, então. Todo mundo deitar de lado aí. Vamos trabalhar um pouquinho agora na parte lateral aí do tronco, tá? Então, o que a gente vai fazer? Deitar de lado. O braço que está embaixo, galera, pode deixar estendido. Deixa estendido o braço que está embaixo. O braço que está em cima. Pode apoiar lá no quadril ou na frente aí, no solo, tá? Como ficar mais confortável aí pra vocês. Pé de bailarina, que é aquele pezinho com a pontinha do pé lá pra baixo. E a gente vai elevar, galera, ó, as duas pernas do solo. Tá? Elevei, segurei, ó. Vai trabalhar, começar a sentir aqui, ó, parte lateral do abdômen, abdominal oblíquo, quadrado lombar também, que é um pouquinho mais atrás ali. E a gente vai fazer o seguinte, ó, a gente vai elevar só a perna que tá em cima 10 vezes agora. E a gente vai contar, inspirando e descendo a perna. Bora lá então? Relaxa a cervical. Sobe. Inspira. Solta o ar. Vai sentir bastante glúteo. Mínimo. Inspira. Solta o ar. 2. Inspira. Solta o ar. 3. Inspira. Solta o ar. 4. Inspira. Solta o ar. 5. Mais 5. Inspira. Solta o ar. 6. Bora. Inspira. Solta o ar. 7. Inspira. Solta o ar. 8. Inspira. Solta o ar. 9. E a última agora. Inspirei. Soltei o ar. 10. Segura lá em cima na isometria. Afasta. Segura. Vai sentir uma queimação aí no glúteo. Na parte lateral, onde a gente está fortalecendo aqui, né? Abdominal oblíquo, glúteo mínimo aí. Glúteo médio também sendo acionado. Mantém. Relaxa a cervical. O braço está lá embaixo. Mais 10 segundos agora. Foi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Aí, relaxa. Faz uma massagem no glúteo, né? Porque dói. Queima, né? É uma dor assim que é. Parece uma queimação, né, galera? Vamos trocar o lado agora? Troca o lado, ó. Relaxa a cervical no braço que tá embaixo. Pé de bailarina. Eleva as duas pernas do solo. Segura um pouquinho lá. Ajeita a posição. Segura. Segura. Lembra? Perna de cima. A gente vai movimentar 10 vezes. Tranquilo? Bora lá comigo então. Foi. Inspira. Solta o ar. 1. Inspira. Solta o ar. 2. Inspira. Solta o ar. 3. Inspira. Solta o ar. 4. Inspira. Solta o ar. 5. Inspira. Solta o ar. 6. Inspira.
solta o ar 7, inspira, solta o ar 8, inspira, solta o ar 9, inspira, solta o ar 10, segura com a perna afastada, mantém. Mantém na isometria, sentindo bastante aqui abdominal oblíquo, glúteo. Segura, ativa lá a coxa também. Abre o peitoral, ativa o abdômen. Segura, galera. Mais um pouquinho. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Aí, galera, solta lá um pouquinho. Eita, que queimou. Como é que foi isso aí pra vocês, galera? Eu senti bastante parte lateral. Eu vou tomar uma aguinha aí. E depois dessa posição a gente vai ficar na posição de quatro apoios, tá? Vai comentando aí, diz como é que foi isso aí pra vocês. Galera, vamos da posição agora de quatro apoios. Bora lá então. Ó, vamos sair dessa posição lateral para a posição de quatro apoios. Vocês já ouviram falar no exercício do gato arrepiado? Não? Vamos lá então. Muito tri. Coisa boa, Emília. Conseguiu? Conseguiu fazer? Eu senti bastante a parte lateral aqui, que é onde a gente estava trabalhando, e abdominal oblíquo, né? Fortalecimento. Pegou fogo, Cristina Guerra. Esse aí pega, né? Ah, trabalha bastante a musculatura e depois ainda o professor pega e faz isometria, tá? Só pra dar o checkmate, né, Cristian? Dirce, conseguiu, Dirce, coisa boa! Tamo junto! Sim, faço na yoga, coisa boa, Emília! Exatamente, tem vários exercícios que eu passo aqui e tem ligação com a yoga também, tá? Amanhã tem alongamento. Vocês vão ver que tem alguns exercícios aí que eu faço também, que é bem parecido com a yoga, né? Bora lá, então. Posição do gato arrepiado agora. Vamos arrepiar o gato agora. Tá. Posição de quatro apoios. Palma da mão, ó. Bem espalmada no solo. Tá? E afasta, ó, galera. Um joelho do outro. Deixa o afastamento aí. Queimou tudo aí, os chama bobeiro. Galera, seguinte, ó. Quando a gente soltar o ar, a gente vai fazer muita ligação, respiração, é verdade. Muita ligação mesmo tem com a yoga. Respiração, concentração, né? Isometria. E a gente vai fazer o seguinte agora, nesse exercício que já tá arrepiado. Tem saudade. Ô, Maria, saudades. Coisa boa que tu tá aí assistindo. Ó. Respiração, galera. Sempre quando a gente soltar o ar, a gente vai fazer um movimento, ó, que traz o queixo no peito. E a gente vai olhar lá pro umbigo, ó, e faz essa curvatura com a coluna, recolhendo, ó, o glúteo pra dentro. Solta o ar. E quando a gente inspirar, a gente vai abrir o peitoral. Inspira, inspira, inspira. Olha lá pra frente e joga, ó, o quadril lá pra trás. Inspira. Ó, solta o ar, recolhe o quadril, recolhe o glúteo, contrai, queixo no peito, olha para o umbigo. Solta o ar. Inspira, inspira, abre bem o peitoral, ó. Olha para frente, inspirando. Beleza? Vamos lá então comigo, ó. Afasta um joelho do outro. Começa lá, vamos soltar o ar. Inspira, olha lá pra frente, ó. Joga lá pra trás o quadril, tá? Joguei lá pra trás, inspira. Gata arrepiada agora, solta o ar. Olha lá pro umbigo, recolhe o glúteo, contrai, soltei. Inspirei. Abre o peitoral, fecha as escápulas, joga lá pra trás o quadril. E solta o ar, contrai glúteo, olha lá pro umbigo. Inspira. Olha lá pra frente, solta o ar. Traz, chupa esse umbigo lá em direção à coluna. Solta o ar, olha lá pra ele. Inspira, abre bem o peitoral. Solta o ar, recolhe o glúteo, contrai. Inspira, quatro. Solta o ar. Trabalhando bem essa mobilidade aí, galera.
da região da lombar aí, né? Ó, inspira, recolhe glúteo, curvatura, solta o ar. Abre o peitoral. 6. Inspira, recolhe o glúteo, olha lá pro umbigo, solta o ar. Inspira. 7. Solta o ar. Só mais uma? Vamos lá. Inspirei. E soltei o ar. Recolhe o glúteo. Olha lá pro umbigo. Soltei o ar. Retorno. Galera, o importante aí nesse exercício é fazer o movimento junto com a respiração, tá? A gente consegue fazer toda a amplitude do movimento conciliando com a respiração. A gente faz o movimento, faz a execução dele ser melhor e ser no tempo exato com a respiração. Quando a gente está inspirando, abre, ó, faz toda a movimentação, fecha as escápulas. Quando soltar o ar, recolhe o glúteo, traz o umbigo, ó, empurra esse umbigo lá em direção à coluna, solta o ar e queixo no peito. Tá? Por isso que a respiração tem que ser lenta, ser bem, tem que utilizar toda a capacidade pulmonar. Que a inspiração não é curtinha. Inspira bem, ó. Enche a caixa torácica. Solta o ar, recolhe o pulmão. Recolhe lá, recolhe o glúteo. Vamos utilizar toda a capacidade que a gente tem aí no pulmão, né? Da inspiração e da expiração nesse exercício. Galera, mais um exercício aí para nós fechar aí nossa aula. Vocês já ouviram falar no perdigueiro? Perdigueiro aí é aquele movimento que a gente faz ainda com a palma da mão espalmada no solo. Afasta, ó, o joelho um do outro. E a gente vai inspirar. E a gente vai escolher uma das mãos e um dos braços para estender. E sempre a perna contrária a esse braço. A gente vai estender lá para trás. Então, ó, inspira, estende, solta o ar. Recolhe, inspira, solta o ar, inspira. O que a gente vai ter que cuidar, galera? Ó, cintura escapular, tem que deixar fechada, tá? Fecha os ossinhos lá das costas, ativa o abdômen pra gente não agora trabalhar a mobilidade, tá? Então, bora lá então, 5 movimentos pra cada lado, bora, fecha as escápulas, já ativa o abdômen agora comigo. Inspira, solta o ar e olha lá pro solo. Inspira, solta o ar. Vamos para a segunda. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. 3. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. 4. Inspira, solta o ar. Mais uma de cada. Inspira, solta o ar. 5. E a última, inspira, solta o ar. 5, galera, retorna, senta nos calcanhares novamente e estende os braços, tá? Relaxa a cervical, segura, mantém. Vamos sentar um pouquinho aí no colchonete? Pode estender as duas pernas, não precisa ficar com as, ó, estende lá. E a gente vai inclinar o tronco na frente e segura lá na pontinha dos pés. Valeu, Dayuci! Essa aula é muito top. É, com certeza, né? A gente vai... Eu falei no início da aula que a gente ativar o corpo inteiro, né? Tanto na parte da mobilidade articular e quanto na parte do reforço, né? Que é a nossa parte principal aí que a gente fez agora. Agora a gente tá na parte do alongamento, que é a parte final aí. Vamos cruzar agora as duas pernas. Abre bem o peitoral, galera, ó. Faz uma meia lua. E olha lá para trás. Queixo vai lá no peito, no ombro de trás, né? Segura. Segura. Faz uma meia lua.
retorna lá na frente. Vamos trocar o lado? Olha lá para trás, seu... Vem para frente. Ô, Maria, a tarde é com o Lucas às 16 horas. Hoje tem alongamento com o professor Lucas às 16 horas, tá? Vai lá, confere depois, dá uma alongada bem boa, né? Retorna. Solta os braços. Lá do lado, ó. Segura a cervical e mantém. Segura, sempre inspirando pelo nariz, galera, e soltando devagar, lentamente, ar pela boca. Retorna, troca o lado. Ô, Cristina Soares, eu que agradeço. Obrigadão aí por estar fazendo aí com nós, né, a aula. E eu sempre monto com a intenção aí que vocês consigam fazer junto, né, a aula. E que ela seja uma efetividade boa aí para nós todos, né. Para quem está fazendo aqui, o professor que está fazendo, tanto quanto para vocês, né. E a gente retorna. Vamos estender as duas pernas, ó, vai lá em direção à pontinha dos pés, segura, professor, não consigo lá na pontinha dos pés, droga, pega uma toalha, galera, não tem problema, ó, pegou na toalha, segura, e a gente vai puxando, ó, cada vez mais para ganhar essa flexibilidade posterior de coxa que às vezes falta para a grande maioria, né. À medida que a gente for fazendo, a gente vai ganhando a flexibilidade. Não é do dia para a noite, né? A gente vai ganhar flexibilidade. Calma o coração. Uma coisa de cada vez, né? Primeiro vamos fazer os exercícios para adquirir mobilidade, para adquirir fortalecimento, para adquirir flexibilidade, né? Para depois, no final, chegar e ver que deu uma boa melhorada aí na questão muscular, na questão da mobilidade, né? Aos pouquinhos vai, galera. Aos pouquinhos vai. Vai. Calma, tem que ter paciência, né? Ó, une uma sola do pé com a outra. Abre bem o peitoral. Vamos passar os braços lá por dentro das coxas agora? Passei. Quem conseguir, ó, segurar lá na pontinha dos pés, segura. E relaxa a cervical. Mantém. Valeu, Emília. Coisa boa que tu gostou. Coisa boa, seja bem-vinda sempre, né? O professor faz aí, monta a aula para que ela, toda a aula seja feita com uma execução boa, uma qualidade boa aí para vocês, né? Não inventando coisas muito mirabolantes aí pra gente não... Às vezes a gente não consegue fazer, né? E até pode dar uma lesãozinha aí em vocês, então a gente faz... O simples, ficar um pouquinho mais puxadinho, mas com uma efetividade maior aí, né? Retorna. Abre o peitoral. Vamos cruzar as pernas, ó, e entrelaçar os dedos lá atrás, ó, galera. E olha lá pra frente. Aproveita e já faz o cervical junto, ó. Inspira, olha pro lado, solta o ar. Inspira, olha lá pro lado, solta o ar. Inspira, olha lá pro lado, solta o ar. Inspira, vai lá pro lado, volta lá. E a gente vem parando lá no meio. Vamos entrelaçar os dedos agora lá na frente, ó. Entrelacei os dedos, inspirei bem fundo. Puxa bem o ar, ó. Solta o ar, os braços também, lembra? Puxa bem o ar, expande essa caixa torácica aí, ó. Enche o pulmão de ar, inspira, não faz a respiração curtinha. Solta o ar. E a última, inspirei, soltei o ar, os braços também. Galera, como é que foi aí a aula para vocês? Tudo certo? Conseguiram fazer? Tiveram que adaptar alguns exercícios? Não, sim. Trabalhei bastante aí, fortalecimento, mobilidade aí. Integrei aí membro superior com membro inferior, né? A intenção é que cada vez que vocês façam, vocês melhorem o movimento e a gente começa a lapidar melhor, né, essa questão do movimento, que tem um movimento que a gente faz com certa dificuldade, e é normal, porque a gente
fica com o tempo mais encurtado, né? Quando vai passando o tempo, a gente vai ficando, o encurtamento vem, galera, não adianta. Então tem que trabalhar com o corpo aí, tem que botar o corpo a funcionar, né? Tem drive-thru pro meu filho na escola, primeira vez faltando a aula e à tarde. Isso aí, Deus, vamos lá, bora lá. Vera, como sempre, ótima. Valeu, Vera. Ângela, maravilhosa, como sempre. Coisa boa, Ângela, que tu gostou. E é isso aí que eu falo, né, galera? Então, ó, trabalhando aí a funcionalidade do nosso corpo. O corpo é pra ser funcional, né? Ele fica parado, não vai dar certo, né? O encurtamento vem, o passinho pequenininho que a gente, que a Cristina Soares falou aquela hora ali, ó, vai começar a tropeçar, dando passos pequenos cada vez mais. Então falta amplitude, falta... se a gente não faz, tá? Movimentos articulares, se a gente não faz movimentos de fortalecimento, a musculatura vai pensar assim, ó, também. Por que que eu tô dando fortalecimento, tô dando pra ele o movimento se ele não tá fazendo, né? Vamos poupar nós e deixa ele fazer o movimento que ele tá fazendo, né? Que é curtinho. E é isso aí. A gente não deixa, né? Vamos exercitar lá pra fazer esses movimentos mais amplos. Vânia, Kirk, valeu, Kirk. Valeu pela presença aí, Vânia, valeu. Galerinha, então, fiquem com Deus aí. Beatriz, valeu. Uma ótima e uma excelente quarta-feira aí pra nós todos. Iniciando aí quarta-feira aí com Pilates solo, né, galera? Pronto aí. À tarde tem aula com o professor Lucas Malta aí. Se eu não me engano, é aula de alongamento. Mas depois vocês conferem lá. E é isso aí, galera. Amanhã, eu aí na parte da manhã também... com alongamento. Como eu falei, alongamento eu consigo conciliar alguns exercícios com a yoga também, né? Tá? Beijo, galera. Fiquem com Deus aí e até amanhã. À tarde tem aula com o professor Lucas. Valeu. Tchau, tchau, galera.